Vai morrer pulando? Ah, lembrei. O Monese pega ele na. Olha essa rataria agora, galera. Essa aqui eu não conhecia, viu? Aprendi com ele, vendo esse kill aqui na hora do jogo. Olha onde ele colocou a mira dele, galera. Ó, esse aqui é o lugar onde todo mundo mira, tá? Óbvio. Aqui é uma posição normal. Só que se o cara tá pulando de um lado pro outro, repara que tem um pedaço da caixa aqui, você tem mais espaço pro tiro. Olha o detalhe que ele pegou aí, ó. Se liga. Olha o detalhe que ele pegou. Se eu colocar minha mira lá em cima e ele voltar pulando, eu pego ele. Então ele viu a flash, cravou embaixo e antecipou o pulo no buraco da caixa, cara. Coisa linda, hein? Coisa maravilhosa, hein?